Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Eu trouxe aqui um pedido que eu fiz no Mercado Livre da Caiambá Artefatos Papéis. Eu comprei algumas caixinhas pelo Mercado Livre. Eu achei que o meu frete ficou bem mais em conta se eu fosse comprar lá no site mesmo da Caiambá. Eu achei que o frete ficou muito alto lá, então eu preferi arriscar e pedi algumas caixinhas pelo Mercado Livre. E aí eu vou dar uma pausa para abrir e conferir com vocês, tá? Bem, pessoal, já abri. Eu pedi dois combos, 20 caixinhas em cada pacotinho. Então foram 40 caixinhas. Eu pedi prata. Eu fiquei com medo assim de saber direitinho como é que era, como é que vinha, então pedi só 40. Tamanho da caixinha é 15 por 15 por 4. Eu pedi prata para variar, porque eu já tinha a craft. E aí vou montar e ver como é que sai os kits. E aí eu posso até pedir mais. Bem, pessoal, era só pra falar com vocês. Veio super embaladinho, tá? Veio aqui com a nota fiscal direitinho, a relação aqui com o cupom fiscal, tudo bonitinho. Vem bem embaladinho, fechadinho. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vale a pena. Eu achei que o frete pra mim compensou, tá? Cada caixinha pra mim saiu um. Assim, eu achei, porque na minha cidade eu compro a caixa craft a 2,40, saiu bem mais em conta assim. Aqui na minha cidade eu não consigo encontrar a dourada, a prata, estampado que for. Então eu achei que valeu a pena. Bem, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até mais.